aqui para fazer uma brincadeira muito legal junto com vocês. Como vocês já perceberam, a gente tem aqui um monte de bexiga e a gente tem aqui os ingredientes da slime. E como que vai funcionar essa brincadeira? Vamos supor, eu e a Camila, a gente vai tirar pedra, papel, tesoura. Se ela ganhar, ela vai pegar uma bexiga e vai estourar. Vamos supor que vai estar caído cola. Ela vai pegar a cola e vai colocar no pote dela. E eu? E você também, se cair talvez. Daí, mas tem uma surpresa no meio dessas bexigas, que é o tal de passa. Vamos supor, se eu pegar o passa, eu vou passar a minha vez para a Camila. Se a Camila pegar o passa, ela vai passar a vez dela para a Sara. Então, mas antes de já vai deixando seu like, Seu comentário. se inscreva no canal. E apertem das notificações. Bora lá! Vamos tirar pedra, papel, tesoura para ver quem começa. Pedra, papel, tesoura. Tá. Você é a última. Eu sou a última, vai. Vai, sai. Vai, Silas. Pedra, papel, tesoura. Vai. Pedra, papel, tesoura. A Sara é a primeira. Sai a primeira. Daqui pra mim, será que Não, posso. Você tá com uva. Não. Qual que é o papelzinho? Nosso papelzinho voou. Daqui pra mim abrir. Abriu. Vamos ver, gente, qual que vai ser o primeiro papelzinho da Sara. Ai, meu Deus. Peraí. Glitter! Ó, gente, a Sara conseguiu glitter. Vai, Sara. Qual glitter você quer? Tem azul, tem dourado e tem roxo. Azul. Daqui pra Mana cor. Ou você vai pôr? Eu quero foi. Mas você vai pôr muito. Não vou. Tem que pôr pouquinho, então, tá bom? Ui. Pega. Vai, põe um pouquinho. Cara, ajuda ela. Ajuda ela, deu bom. Deixa eu... Tá bom, mano. Tá bom? Bom, gente, já colocamos o glitter pra ela aqui. Ó. Não colocamos muito porque ela falou que já tava bom. Vai, agora é a vez da Camila. Escolhi essa cor. Força! Ui! Quer que eu abra? Daqui pra mim abrir. Espuma de barbear. Ela pegou espuma de barbear, ó, gente. Então, ela vai pôr a espuma dela agora. Vou colocar esse ingrediente antes de adicionar. Vai. Força! Tá bom? Tá bom. Vai. Aqui. Minha vez, gente. Ai, meu Deus, eu vou escolher uma lá do fim. Nossa, olha o meu Cola. Lembrando que quem terminar primeiro ganha. Glitter, gente, também. Purpurina. Eu vou escolher o dourado. O glitter dourado. Só eu peguei ingrediente. Ai. Vai, já vai pegando, Sara, o teu. Pega aí uma bexiga, sabe? Olha, só pega uma bexiga aqui. Só pega, daí a Tata estoura. Posso estourar? Pode. Vamos então. Nossa, voou. Não. Caiu aqui. Vou ver. Vou abrir. Ai, cadê? Nossa, olha onde ficou colado. Cola! A Sara conseguiu cola! Põe a velha, cá. Põe a velha. Ó, gente, eu coloquei já a purpurina aqui. Essa é a que tem menos? É que tem. Vai, já vai pegando, Camila, a tua. Posso olhar? Uhum. Tá bom. Ai, que susto! Tá bom. Pode mexer? Pode. Mistura bem. Qual que você pegou, Cabe? Glitter. Glitter? Olha,
Gente, olha. Eu vou pôr aqui. Gente, eu pus o meu glitter, ó. Posso mexer? Tem que atrapalhar, né? Não vou mexer. Olha o meu, mano. Tá bom, eu não vou pôr. Vai, já vai pegando pra Sara. Chega assim. Só pega. Caraca de colher. Vamos lá e vamos tirar aqui da sala. Ai, que susto! Eu do nada mexendo aqui. Nossa, gente, eu só tô levando susto. Fica sério. Olha o meu, mano. Mano, ó. Se a Sara pegar o ativador, ela já vai entra na frente. Espuma. Espuma, gente. De novo. Espuma de baguia de novo. Mãe, a Sara não tirou espuma ainda. Ainda não. Enquanto isso, a Camille já vai. Camille, você não me dá susto de novo. Tem que ver aqui. No- Ah, agora se ela tirar o ativador. Ai, meu Deus. Mas não me dá susto, dona Camille. Meu Deus, mas tem que chacoalhar. Cola. Já vou mexendo, tá bom, mãe? Bicarbonato de sódio. E... Qual? Tá bom, filha, senão depois não vai. Qual dos dois é? Qual é o ativador junto com o bicarbonato? Mexe. Olha, menina. Ai, meu Deus, não quero saber. Quantas gotas? Ah, a Camille colocou tudo no lugar. Tá bom. Agora seca, tá bom? Agora, gente, eu vou tirar. Eu vou pegar a minha bexiga. Vou pegar uma azul. Pronto, gente, já colocou. Ó, Tá furada. vamos. Olha, pessoal. Nossa! Pega já uma bexiga pra você. Cola! Eu consegui cola, gente! Mas será que deu isso? Olha a cola! Olha a Eu cola! não lavei assim. Olha, gente, cola! Tô muito feliz, eu consegui cola! Cola! Gente, Ai, meu Deus do céu! Cola! Essa aqui não tem mais, mãe, eu vou pôr aqui. olha, menina. Gente, eu tirei a cola, tô muito feliz. Agora eu vou pôr aqui. Tá difícil aqui, gente. Gente, eu só coloquei um pouquinho. Olha, pessoal. Gente, O que você tirou? não vou falar. Sara, sua vez. Não, pode. Não, Sara! Passa a vez, gente. Passou pra mim! Que vez é pra Sara? É da Sara? Não, a vez da Amanda, vai. Não, é tua vez. Essa bexiga que você estourou é de quem? Você estourou da Ah, é Sara. tua? A tua? Ou você estourou pra Sara? Você estourou pra Sara. A Sara Eu tirou. acabei de tirar a cola. É, você estourou pra Sara. Sara, passa pra mim. Então vai, você. Vai, pega ele. Aí depois é a Mana, daí depois é você de novo, que daí a Sara fica uma vez sem jogar. Ai, meu Deus do céu. Aqui. Posso abrir? Olha, mano. Mano, ó, meu neném. Ativador. Ah, de novo. Ativador. Mas é que agora ela vai pôr só o ativador. Aham. Mas ela ainda não tirou cola? Pois é. Tá faltando cola aqui, meu. Mano, né? Vai, Agora é Nica. minha vez. Vou mexer. Olha o meu. Nossa, por que as minhas bexigas são mais altas? Passa a vez. É, agora é a Camille. Vai, Camille. Passa a vez, gente. Vamos ver. Olha, gente, como que tá a minha, ó. Tá bonita, hein? Tá bonita. Nossa, gente. Olha o meu. Tá muito bonito o teu. Cola. Se for passa a vez, gente, que é isso? Se for cola, a Camille já ganhou. Sim, porque ela já só falta cola pra ela. Mas já... E pra Sara só falta o ativador. E pra mim, O quê? falta ativador, bicarbonato de sódio. Gente, tá. Olha o meu, pessoal. Eu acho que é passa a vez. Ativador. De novo. Ativador, gente.
Vamos deixar... Vai, agora é a Sara. Estoura pra Sara. Daí pra mandar. Raiva desse ativador. Nossa, ali ó, tô pregando. Nossa, vou lá na frente. Olha o meu. Mãe, olha o meu. Olha o cabelo. Olha a Fé. O que é? Passa! A Sara? Então vai, agora é a Camille. Vai, cola. Não sei. Aqui. Gente, parou assistindo. Abre lá, filha. Pra... Olha o meu, mano. Agora você sabe. Acho que é cola. Olha que tá o meu. Cola! Aê! Cola, gente. Ó a maminha. Vamos ver, se ela mexer, agora é minha vez. Não, mas ela já ganhou. Eita. Ai, meu Deus do céu, ativador. Vai logo. Ela já passou, agora é a Camille, mas a Camille já tem todos os ingredientes. Então, eu e a Sara, a gente vai continuar fazendo a nossa Mãe, mas eu não terminei não. Terminou assim? Falta esse aqui ainda. Ah, mas é o corante. Corante, corante. Então, a gente vai continuar fazendo a nossa slime. Nossa! E a gente já volta com o vídeo, Ah. tá bom? Já voltamos. Bom, gente, é isso. A gente já terminou nossa slime. A da Camila ficou daquele jeito. A da Sara ficou daquele. A minha eu peguei na mão, só que olha o jeito que ficou. Eu coloquei no pote de novo. Olha aqui como ficou a minha. Ó, ela ficou bem bonita, ó. E já vai deixando aí nos comentários qual slime você achou mais bonita. Mas lembrando que a Camille ganhou na nossa brincadeira de hoje. Vamos dar tchau todo mundo juntos?